Olá, Cineglitz no ar! E hoje eu trago um novo filme do David O. Russell e ele aposta novamente no trio que levou o diretor para o Oscar esse ano. Sabe de quem eu tô falando? Você vai gostar, fica aí! Bradley Cooper, Jennifer Lawrence, Robert De Niro e o diretor David O. Russell foram parar no Oscar esse ano por causa do sucesso da comédia romântica O Lado Bom da Vida. Hey, Tiffany! This is Pat. You look nice. Thank you. I'm not flirting with you. I didn't think you were. Just practicing. Como em time que está ganhando não se mexe, Russell reuniu essa turma novamente e outros nomes amigos como Amy Adams e Christian Bale, com quem já tinha trabalhado também O Vencedor, para poder formar um bloco de peso no novo filme dele, American Hustle. E atenção aí pro new look do Bradley Cooper, quase irreconhecível. E aí, moças, curtiram os cachinhos do Bradley? Pois ele tá assim pra criar uma atmosfera anos 70, que é quando se passa a história do filme American Hustle. Ele é inspirado numa operação do FBI que fez uma limpa na política americana em 1978. O filme gira em torno de um golpista muito esperto e a sua amante, vividos pelo Bale e a Amy Adams, que são contratados pelo FBI, papel do Bradley, para tentar desbaratar um esquema de corrupção política. A Jennifer Lawrence vive a esposa do Bale. É, e se os rapazes dessa vez não estão lá muito galãs, o Bale teve até que ganhar peso e usar uma espécie de peruca calva. As moças, olha, tiveram uma atenção especial do diretor, viu? Estão lindas. David O. Russell aposta na sensualidade e na beleza das atrizes para dar uma apimentadinha na trama. American Hustle vai estrear nos Estados Unidos no Natal. Com certeza ele tá mirando o Oscar de novo. Vamos ver se vai conseguir. Então é isso, eu tô indo, mas eu volto com outras notícias do cinema pra você. A gente se vê. Tchau.